E chegou a hora de você mostrar pra gente qual é o problema aí do seu bairro. É o nosso Gazap. Para participar, basta enviar um vídeo de até um minutinho pro Gazeta News. A reclamação de hoje vem da Zona Oeste. Olá, boa tarde. Os motoristas quase não têm espaço para passar numa rua, ali no bairro Moinho Velho. Sem contar que os pedestres estão sem parte da calçada. Tudo por causa do descarte irregular de entulho. Quem nos mandou a denúncia foi a Miriam Polito. Sou moradora da rua Maria Suzana, altura do número 32, a rua é super estreita e olhem só como que está essa calçada de lixo. Muito lixo está indo para o meio da rua. E aqui tem muito movimento porque tem a escola. E gostaria de pedir providências para que mandassem vir fazer uma limpeza. Se você também tiver uma denúncia, mande um vídeo aqui pra gente. Mas não se esqueça de fazer a gravação com o celular deitado. E o número você já conhece, é 11 99161-6121. Se tiver qualquer dúvida, acesse o nosso site. Então, participe! Olha, a Prefeitura Regional da Freguesia do Ó, que é responsável por essa região mostrada, disse que o local não consta nos registros de pontos viciados de descartes irregulares, mas que vai ser avaliado na próxima segunda-feira.